Qual é o truque agora? Qual é o truque? Truque nenhum. Pensa que me engana? Veio me ver aqui. Lavar a privada. E agora tá aí, de repente, me olhando. Com essa cara de quem passou fome em criança. Deus do céu, vou ter que aguentar. O que é, hein? Tá resmungando o quê aí? Fala mais alto. Qual é a armação agora? Tá fazendo o quê aqui na cadeia? Me diz. Vai, fala que eu quero ouvir. Não vai, te fala. Interessa! Veio me infernizar. É isso, né? Veio ver. Veio ver como é que eu me sinto enjaulada aqui dentro. Eu vou te dizer. Eu vou te dizer como é que eu me sinto. Eu tô me lixando pra como você tá se sentindo. Cala essa sua boca. Fecha a matraca. Quero que você se dane. Pare com esse papinho furado. Peraí. Se você não veio me infernizar... É bom demais. Você tá presa. É isso. Cale sua boca, sua cachorra sarnenta, cale. Sua nordestina tá presa. Eu não vou te deixar em paz até eu saber por que que você foi presa, com detalhe. Cale a boca! Cale sua boca! Presa! Sua desgraçada! Tá me ouvindo? Presa! Notas fiscais frias? Geladas. Mano, logo na loja da minha mãe, que é a pessoa mais certinha, mais honesta do mundo. E você que controla tudo, é o contador. Não, peraí, tem alguma coisa errada. Onde é que os fiscais tiraram um despautério desse? Bom, pois é, né? Dos talões que a Angélica vinha controlando ultimamente. Ah, é verdade. A minha mãe tinha dado esse poder pra ela e eu confesso que eu não fiscalizei. Eu acho que eu precisava, né? Tomar conta do que a Angélica tava fazendo. Pois é, parece que ela fez tudo errado. E aí vieram os fiscais e Dona do Carmo pega de surpresa, partiu pra cima deles com 4 pedras em cada mão. E aí foi esse o resultado. Um resultado absolutamente injusto. Olha, no meu tempo, eu pegava assim uns sujeitos e dava um jeito nesse pessoal que deu nota zero pra nossa escola. Não, é nada disso que a gente tá falando. A gente tá falando da Dona Maria do Carmo. Sim, a Maria do Carmo já devia estar aqui. A do Carmo, cadê? O senhor não sabe, eu vou lhe contar. Ela foi presa. O quê? É isso mesmo que você ouviu. Fui presa porque desacatei o desgraçado fiscal que teve a ousadia de me chamar de ladra. Quando todo mundo sabe que a única ladra safada e rameira que tem aqui é você. Tá querendo enganar quem com essa pose de boazinha? Bandida sim, que nem eu. Senão não estaria aqui dentro. Pelo menos eu não fico me passando por defensora dos fracos e oprimidos, enquanto só nego o imposto, tirando o pão dos pobrezinhos. Não, isso eu não faço. Que você prefere, minha querida, roubar filho dos outros. Você prefere extorquir dinheiro e assassinar pessoas. Olha aqui, diante da lei, ô sua anta, nós duas estamos no mesmo patamar, uma de frente da outra. Sei. Me pegaram sim, mas também te pegaram, Maria do Carmo. Ou você prefere que eu te chame de Mara? Maracutaia. O leão pegou a anta sonegadora. Maravilha! Você vai ver, a tua fortuna vai se desmanchar toda em multas. E eu vou estar lá assistindo de, assim, de camarote a tua derrocada. Isso é o que você pensa. A minha mãe, ela só vai ficar aqui o tempo necessário para que tudo se esclareça. Agora você, você vai ficar aí dentro até criar um mofo. Esse gostinho ninguém me tira. Eu dividi o xadrez com Mara. Com Maracutaia, Ferreira da Silva. Mais respeito com a minha mãe. Que é, garoto? Que é? Qual é o problema? Vai bater? O que é? Nunca mais te compro sorvete. Meu filho, vem cá. Não tem mais. Achando o quê? Pare com isso de xingar meu filho. Pare. Vou parar com isso. Tá perturbando a senhora. Aí silêncio no xadrez. Silêncio.